Santiago, você não vai correr nessa não, velho. Não. Sai, não tu, sai daí. Vai ganhar essa também? Vou tentar, né? O que você já tá chorando do kart já? Ah, ele tava falando do acelerador, eu tava com folga, mas foi todo. Porque tem uma folga mesmo do acelerador. Sempre tem as folgas, né? Os caras gostam de tirar férias aqui. Tava falando pro, aqui na live, que faz o kart ser rápido é isso aqui, ó. Essa linha aqui, né? É, adesivo. Esse adesivo. Não é motor, é adesivo. Force India tá bem direto, né? Force India. Você tava Mercedes, de Ferrari que você tava falando. Tava de Ferrari, eu saí da Renault de Ferrari, viu? Você tá agora na Williams? Agora eu tô na Williams. Tô de Williams agora. Tô de Williams agora. Tava de Ferrari, agora tá de Williams. Vou sair daqui antes que eu sou atropelado. Fernando que ele ouve. Ô Fernando! Quero ver você recuperar agora. É na segunda volta que já tem que tirar. Ah, não, pô, tá amanhã eu tô. Se o Fernando ganhar as duas baterias, eu tô perdido, velho. Fudeu. É, isso que ele. A gente tá perdido. Olha a categoria peso leve que a gente tá dando. É isso que eu tava falando pra ele, tipo. Eu tava falando pra ele. Ele ganha as duas. Mas a 45. Quem é primeiro? Natan ganha outro. O inverso. Não, não. O máximo que ele está perdido, velho. Pra cá. 20 pontos. O Fernando vai ter outro lugar. Vai ter outro lugar. É ao vivo. Deu bom agora, hein? Vamos ver. Não sei, hein? Não, mas ele tá.
promoção do campeonato. É. Ó, tá chegando já. Tá chegando. Oi. Passou mais um.
tem que passar, tem que passar. Ô, Fernando! Mas ele travou o pneu? Volante ou o pneu mesmo? Aí sim. Abandonar a primeira bateria. Abandonar a primeira. É isso aí. Pega aí que agora sou eu. Ah, é, melhor. Vou encerrar essa aqui e começar outra. Valeu, pessoal. Já volta a outra bateria aí.